Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com ACS e apareceu uma mensagem aqui do Mauro. Atacar aceita. Saquei, babá, perdi 50 pontos de favor com o 100 Insect e ganhei 30 pontos do meu secto e ganhei 3 com o Sunshad. Tá. O Mauro tá lá fora esperando? Estamos no dia 64. Eu tava pensando em fazer algo aqui perigoso. Perigoso. Atualmente o meu Void Thundercat de defesa. Eu vou fazer esses aumentos aqui e vou tentar pegar os 95% de defesa. Quando eu pegar os 95% de defesa, aí eu vou parar de upar. 1% de chance, tá? De defesa, eu vou parar de upar e vou focar só no ataque. Pera aí que eu vou ver quanto vai dar aqui. É, não deu. Consegui subir aqui pra 36 mil. Mas ainda faltam algumas etiquetas aqui de Hollow Bone. Ah, inclusive, Ancestral Throwback ainda não tinha nessa aqui, ó. Agora eu vou ter. Olha lá, já subiu pra 45k de defesa já. Beleza, deixa ele meditando aí. O do ataque deixa rolando. O do ataque deixa completo aí. Depois a gente vem e faz de uma vez o do ataque. Lá pro dia 70, mais ou menos, eu confiro de novo. O Mauro tá lá esperando. Vamos dar uma olhada aqui no Mauro. Qual que é a situação dele? Ele tá lá na Ilha Exultante. Vamos entrar lá? Entrar, confirmar. Vamos ver se tem alguma coisa pra gente dar uma surrupiada, né? Aproveitar que a gente acabou de ficar aliado com esses caras. Tem que passar um pouco aqui pra revelar o mapa. Vamos ver. Tá, tem vários anciões aqui. Ó, tem, tá vendo do lado de fora aqui, ó, tem Earth Flux, ó. Tem Earth Flux aqui. Pera aí, vamos dar uma olhada nos targets aqui. É, artefato não, pílula, tem Forming Pills, mas eu acho que não vai dar pra pegar. Material, tesouro, ó. Earth Flux, tem 6 Earth Flux no chão. Um do lado de fora, aí o resto é lá dentro. Aqui também tá do lado de fora. 2, 3 do lado de fora. E 3 do lado de dentro. E essas Holy Essence também tá tudo ali dentro ali. É, no lugar onde tá, acho que vai ser difícil conseguir roubar alguma coisa aqui, hein? Vamos ver se tem alguma. Deixa eu andar até aqui. Ah, tem uma rota de fuga aqui, pô. Aqui é a saída. Poxa, como é que eu pulei por cima do telhado? Ah, agora ele andou. Eu vim voando. Tá maluco esse jogo, não é possível, não. Deixa eu ver aqui. Tem uma porta aqui, mano. Se eu conseguir esperar um pouquinho aqui, eu consigo roubar esses troços aqui tudo de uma vez. Inclusive, tem 8 Fire Essence Bar aqui, ó. Eu preciso de uma dessas pra poder fazer o mini universo. Eu vou dar uma acelerada no jogo, vamos ver se eu consigo fazer ele sair daqui de perto aqui. Calma aí que eu já venho. Então, galera, eu consegui uma situação aqui que talvez seja possível. Eu perdi aqui a visualização aqui. Tem um ancião ali no canto ali, ó. Mas ele não, tecnicamente ele não tá me vendo. E esse aqui nem vê, esse aqui nem é cultivador, né? Esse aqui, deixa eu ver. Nem é cultivador esse aqui. É, o único que poderia me ver mesmo aqui talvez seja esse aqui, ó. Pô, eu queria muito pegar esses Earth Flux aqui embaixo. Só que esse cara, eu tô com medo desse cara aqui, ó. Esse aqui é cultivador também, não é cultivador. Vamos dar só uma aceleradinha, só de leve. Só pra ver se o cultivador, tá vendo? Tá vindo mais um discípulo aqui. Ah, veio mais um. Droga. Aí zoou o esquema. Ah, vai passar direto? Beleza, passou direto. Ó, vai voltar a ficar cinza, ó lá. Esse aqui também pega, ó. Esses, quando é discípulo, eles conseguem te enxergar, tá? Quando você pega alguma coisa. Desce. Isso, vai embora. Putz, chegou um. Droga. Vou acelerar aqui. Bom, acho que essa é a hora, hein? Acho que essa é a hora. O ancião mais próximo tá aqui. E fora ele, tem um azulzinho aqui, ó. Eu vou tentar pegar pelo menos essas Fire Essence Bar. Mas eu queria pegar mais alguma coisa. É muito arriscado, mano. Deixa eu ver se tem alguém se movimentando. Tá, esse cara aqui não tem problema. Eu vou tentar, vamos lá. Vamos pegar, coletar essa Fire Essence. Vamos ver. Ui, ficou vermelho. Ficou vermelho. Ai, mano, acho que deu ruim. Vou tentar correr. Pior que agora não tem mais como largar, mano. Agora azedou o pé do frango, literalmente. Vou tentar correr pra cá. Ó, ainda não me viram. Tá, só tá vermelho porque a chance
Se me vê, já era. Se me vê, pega. Passar por aqui. Por aqui. Ai, tem que sumir ali o sair ali embaixo, ó. Ainda tô me vendo. Ah, tá. Pera aí que eu tenho que sair do modo de. Tem alguém aqui em cima, não. Eu tenho que sair do modo aqui. Mas beleza, deu bom. Só sair aqui do modo de esconder. Rapaz, quase. Tchau. Porra, 8 Fire Ess esse bar. Demorou um pouquinho pra conseguir pegar, mas valeu a pena. Valeu a pena. Beleza, vamos voltar aqui agora. Eu preciso continuar melhorando aqui a área da. Deixa eu acelerar um pouquinho o jogo aqui, que tá muito devagar. Melhorar a área da cozinha aqui, né? Vamos fazer. Ó, o Zumukin ouviu o estilo. Ah, tá. Procurar tesouro. Ele tá indo lá buscar tesouro, né? Ele tá indo e voltando o tempo inteiro. Vamos construir aqui uma parede de marble. A entrada vai ser por ali mesmo. Vou puxar por aqui mais ou menos. E puxar pra cá, ó. Fazer assim, esse tamanho mais ou menos, dessa forma. O problema é que aqui. Beleza, Pedro também, não achou nada. Vai vazar o Ki aqui, né? Portinha de mármore aqui também. E aí eu vou. Aqui nesse cantinho aqui, ó. Botar o telhado antes que eu esqueça. Telhadão top. Vou movimentar o fogão aqui pro canto. Aqui, ó. Tentar melhorar o feng shui desse fogão. E colocar um chão. Será que eu tenho offcut de. Se não tiver, eu faço agora. Offcut de Ignion Copper. Pra fazer o chão lá. Aí, fora isso, eu quero fazer a parede aqui de. Será que eu tenho. Tenho 18. A parede do fogão aqui, ó. Aqui, aqui. Aqui, certo? Para melhorar o feng shui do fogão, ó. De fogo, né? Ele é de terra. Só que a sala tá com o feng shui ruim. Isso aqui sai fora. Isso aqui sai fora. Vou colocar umas decorações de fogo aqui em volta também do fogão. E eu preciso fechar o feng shui dessa sala aqui, né? Um grupo de bandidos ganhava vida roubando cidades, atacou você. Cadê eles? O cachorrinho já tá indo lá resolver já. José. Vai lá, José. Mata os dois. Tá, vamos trocar esse chão só do fogão, o chão de fogo. Pode ser esse aqui. Só aqui só. E duas decorações em volta dele de fogo. Pode ser a lanterninha. Uma aqui e uma aqui. Porque aí ele consegue cozinhar ali naquela área ali. Aí, fora isso, vou fazer um vaso de terra, né? Porque tá do lado do fogo aqui. E o restante do piso. Pode ser esse aqui. Aí. De marble, assim e assim. Só que o feng shui da sala tá ruim, né? Por quê? Porque tá vazando. Nem tá tendo feng shui, na verdade, aqui. Tá quebrada a parede? O que aconteceu? Matou tudo lá? Ixi, Maria, tá dando trabalho aí. Ah, é um cultivador. Acelerar aqui o jogo de novo. O poço eu não posso movimentar desse local aqui. Mas esses daqui eu posso, ó. Movimentar esses daqui pra cá e pra cá. Mauro já voltou? Cadê a Fire Ass, esse bar? Onde é que você largou essa bagaça, Mauro? Tá com ele ainda? Não tá. Não tá aqui. Procurar tesouro, não achou nada. Tá bom. Lá tem bastante Earthflux no chão, hein? Podia voltar lá e tentar mais algumas coisas, mas tudo bem. Eu quero fechar essa parede aqui. Procurar tesouro. Não achou nada também, o Pedro. Ih, tá difícil. A sorte que eu dei no episódio passado, nesse aqui não tá. Não tá rolando, não. Queria meter um paredão aqui, mas pra isso eu vou ter que tirar o poço. Fazer outro poço. Um pouco mais pra cima. Já tem água já, então. Vamos demolir esse aqui e fazer outro. Fazer ele aqui. Puxar o paredão aqui. Fechando essa área. Aqui pra cá. E daqui pra cá. Você pode pôr uma porta aqui. Ok. E pode pôr uma porta. Ah, legal. Tem que cancelar aqui. Caramba, eles já construíram, mano. Estou muito rápido. Uma porta aqui. Aí dessa maneira. Aí pra fechar o feng shui aqui, eu preciso pôr uma porta aqui. E uma aqui, pelo menos. O feng shui da sala tá. É, digamos que isso aqui é neutro. O fogão. Era pro fogão tá muito auspicioso. Bom, minhas Fire Ess esse bar estão aqui. Eu só não tô. Ah, tá aqui. Ó. Temperatura menos 3, menos 5. Tá bom. Ele exala 30 de ki de fogo num range 3. De ki não, né? De Feng Shui. Exala 30 de ki num range 3 com fogo. No caso, isso é bom para esses daqui, ó. Eu posso tirar essas decorações.
E eu vou ter um poder maior de fogo aqui. Então eu vou demolir isso aqui, ó. Demolir. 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 A pena da Fênix é 35 no range 4, né? Displayzinho aqui. Ver como é que vai ficar essa temperatura, né? Também tem que tomar cuidado com isso. Vou colocar só 3 ali por enquanto. Depois a gente vê como é que ficou. 1, 2. Pera aí que tem que cancelar tudo. Aí, 1, 2, 3. A temperatura aqui dentro está em 58. 65. O Zumukin procurando o tesouro lá. E nada, né? Não achou mais um. Uma tranqueira aí. Temperatura da sala, no geral, 56 graus. 57, subindo. Caramba, os caras não estão encontrando nada. Eles estão muito ruim. Voltar, trazer eles de volta para casa para eles voltar pro treinamento. Cal e recal. Eles já estão voltando mesmo? É bom que eles já voltam pro treinamento. Estão muito, muito ruim. Eu podia mandar o Mauro lá de novo para ver se ele encontra um ancião vacilando lá, né? Vou mandar o Mauro acampar lá. Vai que encontra um item bom lá. Vai lá, Mauro. Faz a boa. Acho que eu parei de fazer comida, né? Porque eu tô com 4.597 de trigo. Com trigo eu posso fazer alguns pãezinhos. Tem uma receita aqui de pãezinhos. Mas deixa eu dar uma diminuída nessa comida aí, que tá muita comida armazenada. Deixa eu ver se eu melhoro aqui a defesa do João. Ver se eu pego 95% já. Eu pegar 90.6, então falta 5%. Mais algumas etiquetinhas e tá tudo resolvido. Vamos ver quanto já tá o ataque? Vamos ver, tá em 87 mil, vamos ver quanto vai ficar. Deu 124 mil, mas ainda tem lugares que ainda nem tem Ancestral Throwback, né? Eu tô vendo aqui, acho que tá faltando uma coisa aqui, ó, pra eu conseguir pegar. Eu acho que eu não terminei os olhos, né? Os olhos e as orelhas. 100, 100, 100. Não, terminei sim, beleza, deixa ele remoldando aí. Mauro chegou lá? Chegou. Vamos lá, Mauro. Entra aí. Vamos ver se a gente acha um ancião vacilando aqui. Um ancião que tenha... Não tenha muito ki, né? Vamos ver se tem algum ancião aqui. Ah, tem um ancião? Tem um ancião. Certo, de item na tela pra pegar tem... 38 já de essence e... Deixa eu já pegar logo. Bom, deixa eu ver o que o ancião tem primeiro. Ele tem quanto de ki? 122 mil, é um bundão. Olha, ele tem dois manuais. Ele tem Holy Stone, muito bom, hein? E uma picareta de Ice Crystal. Vamos ver os outros. Esse aqui, nada. Rabbit Hide, nada. Esse aqui tem bloco de Jade. Ok. Esse aqui tem carne. E um talismã de artefato. Faltou alguém? Essa aqui tem algodão. E um manual. Mais 2% de inteligência. E tem mais um vacilando aqui, ó. Do lado do monstro. Tá, broto de bambu. Bom. De interessante mesmo, é esse cabra aqui mesmo. É um centapurdoeida nele. Ah, ele tem alguns negócios pra fazer. O que ele tava fazendo aqui de remoldagem? Deixa eu já fazer essas remoldagens dele agora. Dá pra fazer, tá, durante a aventura. E aí ele já melhora também, pera aí. Mas valeu muito a pena ter feito as remoldagens aqui. O meu ki verdadeiro foi pra 2.289. Deu bonsaço. Vou arrebentar esse cabra aqui. Toma, vai morrer. Já solta o Furious Berserk, já. Só vai, Maurão, mostra como é que faz. Se vier alguém pra ajudar, tá lascado também, tá? Vai morrer também. Ah, você vai sentar? Pera aí. Deixa eu ver como é que tá indo o seu Ki embora. Ah, tá indo muito lento, né? Não tá acertando nada aí, Mauro. Ó, a vida do Mauro. Quase não perde, ó. Começa ele tomar uma pancada meio errada aí, né? Porque eu acho que o Mauro tá sem... Deixa eu ver se ele tá com... Não, é no Mauro que tem que olhar. Ele tá sem defesa, o Mauro. Ele tá só com ataques. Eu devia ter ficado apertando ali pra atacar, né? Vacilei. Pera aí. Toma. Vamos ver se a gente consegue ativar aqui o Ki verdadeiro. Vai, Mauro. Oxi. Aê, pô. Quem falou que não morre? Não, é pra matar. É pra deixar sangrando, não. Dá um search nele, então. Vamos ver o que aconteceu com o Mauro nessa brincadeira aqui. Tomou uma queimadura, mas vai se recuperar. Foi pulverizado, mas vai se recuperar. Vai tudo se recuperar, porque ele é um cultivador físico e ele não tá nem aí. Vamos lá. Coletar aqui, ó. Isso aqui me dá... Artefato, vamos levar a Holy Stone. Esse daqui me dá proteção contra danos metálicos. Não sei nem se eu quero. Esse é o artefato dele, né? Não, isso é parasol. O que ele tinha mesmo de... Ah, o artefato era picareta? Não, a picareta é essa aqui, ó. Quanto de ki tem o artefato? Ele tem nada. Esse cabra é um Zé Ruela. Tinha uma pera com ele.
Esse artefato vagabundo azul. Quer isso não? Levar esse parasol aqui. Tem espaço ainda pra levar? Se tiver, eu levo. Cadê a Jade? Jade Essence, né, na verdade. Aqui, ó. Se tiver espaço, eu levo a Jade ainda. Tem? Tem, pior que tem. Pronto, faz a limpa aí. Aí. O resto é tranqueira. Vamos ver como é que já tá. Quase curado já. Isso é um vagabundo. Vai me atacar, mano? Morreu. E cancelou minha ação aqui, né, de. Foi me atacar, pô. Tava quieto. Pronto, deu bom. Veio aqui, deu bom. Sair, sim. É bom que esses manualzinhos a gente vai reescrevendo eles. E aí fica coisa linda. Temperatura aqui dentro estabilizou em 55 graus. Então dá pra colocar as demais, né? 54, 54,9. Grupo de cultivadores chegou, tá? O cachorro resolve pra nós. Deixa eu só ver aqui. Pedro aguenta 110 de temperatura máxima. Zumukin aguenta 118. Uma acelerada no jogo aqui. Eles vão cultivar, né? Como é que, quanto falta aqui pro breakthrough? Pera aí, eu construí aqui. Essa sala aqui agora é normal. Essa daqui não tá a sala fechada ainda. Ó, o Mauro conseguiu aqui uma remodelação de grátis. O José está sob ataque. Matou? O José tá brabo, hein? Aqui, todos os manuais estão aqui, ó. Que eu tô pegando. Vou pegar o Pedro. Vamos transcrever aqui. Manuais, Pedro. Confirma. Só segurar o shift aqui e clicando, tá? Esses aqui eu acho que eu já transcrevi todos, né? É esses daqui, ó. Este faltava, que eu trouxe agora. Como é que tá o treinamento? Quase terminando já. E o Pedro também já tá quase lá. Vai ser dois Golden Core bem, bem bosta, tá? Opa, chegou um Yaoguai. Vamos ver o que ele tem de bom. Cadê ele? Tá aqui, ó. O que você é? A cobra? Ok. A velocidade até que é boa, hein? Essa velocidade é legal, é bacana essa velocidade aí. Pra trabalhar, tá bom. 12 de Key Sense, né? As cobras têm um ótimo Key Sense. Pra transformar em cultivadora. Dá pra trocar aqui quem é que tá sobrando aqui. Na verdade, não tem ninguém sobrando, né? É, tem o Ribas. O Ribas é bem ruinzinho, o Ribas. É, Ribas, acho que chegou. Chegou sua hora. Foi bom enquanto durou sua estadia, mano. Eu preciso trocar. Já já vai poder ter mais gente na seita, tá? Um feio apareceu na área e trouxe uma chuva contínua. Onde é que ele tá? Eu vou matar já. Vai lá, Mauro. Resolve lá pra nós. Deixa eu expulsar aqui o cidadão. Já tá em 444, já 446. Mais um pouquinho eu pego 500 de reputação e eu consigo ficar com 12 pessoas. Mas até lá o. Já foi embora. Tchau, Ribas. Você tá com alguma coisa boa equipada? A gente pode transformar ele no. Deixa eu ver como é que tá aqui o Ribas. Ah, tá cheio de coisa equipada, pô. Descarta. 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 Descarta os talismã. A roupa também. Vai embora pelado. Tá o físico. É bonito, viu? Tchau. Aquele abraço. E aí já convida. O Lucas tá aí do lado. Aceitar. Pode aceitar. O Gabriel já tá fazendo as honras ali. Gabriel. Pronto. Shitai. Claro que não vai ser esse nome, né? É a Jana, segunda. Né, que a primeira já foi. Eu nem olhei quanto tempo faltava pra tribulação dela, né? Ah, tá bom, 175 dias, pô. Eu vou já dar pra ela ali a pílula. Onde é que tava as pílulas? Tá aqui embaixo, né? Aqui, ó. Não, essa é a clone. Ué, cadê a de. Ah, aqui, ó. Forming Pill. Já come aqui. E depois já equipa os dois talismãs. Vamos ver pra onde vai a velocidade dela no final. Cadê a bagaça dos talismãs? Claro que tá aqui embaixo, né, Marcelo? Na parte de cultivo. Talismã da agilidade. Só esse aqui que precisa. O outro não faz efeito, né? Ah, o da temperatura também. Só que esse é do calor. Tá, equipa o talismã da agilidade. Pronto. Solta a pausa. Vai lá. Vamos ver. Pera aí. Vamos ver como é que vai ficar os status dela aqui no final. Tá 10,3, ó. Aí vai tomar a Forming Pill. Vai pra 15. Tomou. Pegou o talismã. Foi. Dobrou. Velocidade dobrou. Dobrou. Vamos ver se ela encaixa bem aqui em alguma coisa. Ela tem 82% Grand Chariot, 127% na Six Paths, 10% na Sixteen, 52% e 10%. Pô, 127 é interessante, hein? Ela cultivaria o elemento madeira e eu precisaria de água, né? 127 é interessante. Tirei o Ribas fora. Cento e poucos dias de. É, dá pra arriscar.
Dá pra arriscar. O match tá muito bom. Sim, pode fazer. E vamos acelerar. Beleza. Vamos dar um talismã. Janna the Second. Ah, quebraram aqui tudo. Rebuild. Quarto dela pode ser. Esse aqui tem dono. Mauro. Esse aqui. Não tem dono. Esse aqui é o quarto da Janna agora. Confirma. Pega o talismã de viagem. Esse talismã de viagem espiritual aqui. O do Pedro. Que tecnicamente ele seria o mais rápido. Mas não, na verdade é o Zumukin. O Zumukin eu vou fazer o seguinte, tá? Só pra não ser injusto, eu vou colocar o Eric como o Zumukin. Só pra não deixar. Eita, apertei o botão tudo errado aqui. Ah, deixa eu só marcar aqui pra. Eric Mukin é fogo, né? Ricas. Ribas. Aí, beleza. Ele tem 61 de velocidade de movimento. No caso é ela, né? O talismã tá dando mais 51 de viagem espiritual. Esse talismã aqui. Esse talismã aqui. Ele tá dando o dobro. Então, equipa. Aí, boa. Ok. Posso ter três talismãs ativos, né? Então, agora a velocidade dele foi pra 69,5. Tá, beleza. Deixa eu quebrar. Ah, tá. Isso aqui é a caverna, tá? Caverna que tá fazendo isso aqui com a base. Ela tá cuspindo água. E tá detonando toda a minha base. Pra reconstruir, qual que é? Shift, Ctrl? Ctrl, reconstruir. Aqui, ó. Reconstruir tudo isso aqui. Infelizmente, o piso não dá pra pôr pra reconstruir. Aí eu tenho que fazer manual aqui. Essa mesa aqui eu. Ah, agora ficou muito auspiciosa, a mesa. Vou colocar um piso aqui. Ok. E aqui também, né? Acabou as Pure Life do Mauro. E aqui fora é bambu, né? Aí. A Janna, ela cultiva uma lei. Ó, ela tem três. Quem é que pode ser o mentor dela? Acho que só o Shumo que pode, né? Não, o Shumo e o Mauro. É, os dois estão no Golden Core. Pode ser o Shumo. Confirma. Beleza, agora ela tem ajuda também. O Ki tá no talo. A intensidade do Ki. Onde é que tá aquela ataque? Tá com esse Ki todo. Aceitou na almofadinha dos outros? É o Ki Sense, né? Ki Sense dela. Acho que eu vou trocar essas decorações aqui também, viu? Acelerar o jogo aqui. Isso aqui é melhor trocar pausado pra não. Porque aí vai zerar todo o Ki aqui do local. Vou demolir esses daqui. Pedro atingiu o limite. Aí agora o breakthrough dele. Acho que é o último, né? Antes do núcleo dourado. Que é o convergente. É isso mesmo. E o Eric também atingiu. Já zerou. Putz, pior que aqui ainda tava subindo o Ki do local, né? Mas tá bom, esse Ki tá bom. Vou fazer agora com o Eric. Não vai ser uma boa ideia, mas eu vou arriscar, tá? Porque eles vão vir desconstruir aqui, vai zerar o Ki também. Tá lá, zerou. Agora vamos ter que construir aqui de volta. Não foi uma boa ideia. Constrói aqui pra mim, por gentileza. Bora. Ok. Eu preciso fazer a sala de cultivo da Janna, tá? Ela tá sem sala de cultivo. Cadê os inimigos? José, pega. Pega. O Mauro já vai lá e finaliza a outra fatura. Beleza. Aí uma salinha de cultivo pra Janna. Acho que aqui dá bom, ó. Daqui o chão tem que ir de água emanando, mas ele é meio que. Não faz muita diferença, não. Quanto falta para aumentar a minha seita? Pera aí. 447. Com 500 eu consigo fazer o Ki Cushion, né? Por enquanto tem que ser o Cushion normal mesmo. Vou colocar aqui, ó. Tem que fazer o piso, não tem jeito. Deixa eu fazer uns negócios de Ice Crystal of Cut. Faz aí um sim. Esse item aqui, ó. Iluminado Prime Lotus, eu tenho que identificar ele. A Janna pegou o artefato? Janna tá sem artefato, pô. Esses artefatos aqui, a maioria é tudo neutro, né? A maioria não, todos são neutros. Vou botar esse aqui mesmo, que ela deve estar pistola que ela tá sem artefato. Eu tenho que colocar o piso, né, pra iniciar. Eu vou colocar o piso de offcut mesmo. Quero pegar mais ou menos essa área aqui. Pode ser esse piso aqui mesmo. Acho que aqui deve ser o suficiente. Aqui de terra aqui não é uma boa ideia, né, Marcelo? É, de terra não é uma boa ideia, não. Vou colocar aqui. Vou acelerar, que senão esse negócio vai acontecer, não. Deixa eu ver se minha base aqui sofreu mais algum dano. Aqui tem que reconstruir. Mais algum lugar sofreu dano? Aparentemente não. Eu coloquei pra fazer um pouco de farinha aqui, né? Isso aqui é um moinho iluminado, tá? Ele tem senciência que ele tá travado aqui no lugar onde eu coloquei. É umas mecânicas meio malucas do jogo, mas sim, tá? Dá pra você transformar isso aí num. Dar vida pra ele de verdade. Ah, deixa eu ver. Tô pronto aqui agora. Vou fazer o cushion logo, que aí eu já faço a partir dele. Vou fazer aqui assim. Os displays podem ser de madeira.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí. Bom, dá pra ir um aqui, um aqui, um aqui e um aqui, né? E aqui no canto também pega. Quase nada, mas pega. Eu poderia copiar lá e colar aqui, só que aí os materiais lá seriam diferentes. As pessoas começaram a ficar irritadas facilmente. Temos aí um problema. Tem um panda aqui rolando no meio da base. As paredes nessa distância aqui, elas não vão me afetar. Esse aqui eu vou deixar com uma entrada só. Sempre vai vir de baixo, né? Ops, mais um aqui e aqui. E uma porta. Pronto. Tem que ter telhado. Telhado não tem key. Beleza. E vamos fazer o chão aqui, o restante. Aqui é 69. Pronto. Fecha o chão inteiro. Já vamos colocar aqui as madeiras. Tem quantas? 33. E tomei outro ataque. Já que eles vieram. Mesma coisa. José já atacou. Mauro. Voadeira. Voadeira. Deixa eu já especificar pra Jana que aqui é o local dela treinar. Jana, seu treino é aqui. Vamos montar o ki dela. Eu tenho algumas coisas que eu posso colocar perto dela ali que tem o ki de água. Então vamos colocar todos que tem que pôr pra pôr aqui em volta. E aí depois eu troco os diferentão. Acho que aqui deu bom. Acelera. Aí nós temos aqui. O que que nós temos aqui? Ó, esse aqui tá querendo se movimentar. Esse aí tá se movimentando, na verdade, né? Ele é de água. Ele tem 75 num range de 2. Ó, a força desse bagulho, né? E emana água, lá, ó. Ó, o tamanho. Boa, Jana. Já tá aí, já. Bichinha, não tem jeito mesmo, né? É, place este aqui. Já dá um freeze nele também. Aí tem este outro aqui, ó. 75 também. Esse aqui foi o que eu roubei, né? Ladrão. Aí de água, acho que é só, né? Esse é terra. Esse é neutro. É, esses dois por enquanto. Bom, tem também a Soul Pearl, né? Que ela tem 45 no range 3, mas aí a Jana vai congelar lá. Inclusive, acho que ela já vai congelar aqui já. Já tá menos 10 e ela acho que não aguenta esse tranco todo ainda não, viu? Ah, ela aguenta menos 80, pô. Maluco, Marcelo. Aí tem que arrumar o ki daqui, né? No caso, vamos colocar aqui dentro aqui de metal. Mesma coisa que eu fiz lá, uma zither de metal. Ó, o Shumo ganhou compreensão. O que que ele aprendeu? Conseguiu adquirir uma grande quantidade de essências. Olha, essências, vamos ver. Essência deve ser essência da ilusão. Putz, já vou gastar agora. Deu bonsaço isso aí. No Birdcage aqui também. De Iron. Que mais? Não. Trabalho aqui, essa daqui também de Iron, aqui no canto, certo? Vamos ver lá o que ele ganhou. Nossa, que beleza. Tá dormindo. Folgada. Aí. Chegou o inverno, hein? Não, tá chegando aí. O bichinho lá do Pedro morreu, ó. Tem que fazer outro. Outro carregador. Mas antes, deixa eu ver isso aqui que eu ganhei aqui. Eu ganhei três Nimbus e 3 Illusion. Tá, vamos ver quanto é que melhorou aqui agora os status dele pra gente finalizar esse episódio. Ó, no último aqui eu consegui pegar 95%, ó. E vai bater 100k de defesa pelo visto. Ó lá, bateu 100k de defesa. Confirmar. Agora eu vou cancelar todos os remolds de defesa. Pronto. Cancelei tudo. Agora vamos pro ataque. No ataque aqui é o seguinte. Ué, peraí. Não cancelou? Aqui não cancelou. Aí, agora sim. Um, dois. Um, dois, peraí, esquerdo, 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 esquerdo. Ah, tá, os ossos e os cinco dedos, né? Os ossos da mão e os cinco dedos. Agora nós vamos focar aqui, ó. Vamos ter que bater aqui em 10 dias, passar de 500k de ataque. É, eu preciso também dar uma melhorada nas pernas aqui, ó. Heavenly Leg, ó, não tenho. Tá vendo? Tá bem fraquinho ainda. Atualmente eu tô com um consumo de ki. Dá pra ver direto aqui, ó. Eu tô consumindo 97 de true key e tô gerando 307. Então eu tenho ainda duzentão aí pra poder usar, né? Eu vou fazer o remold aqui dos ossos e vamos ver quanto vai ficar pra usar as essências de. As braba ali. Pera aí, vamos ver quanto vai dar aqui. Bom, de ataque bateu já 226k. Agora vamos cancelar todos esses remolds. Quantas essências ainda tenho de. Ué, cadê minhas essências, pomba? Aqui, em 3 Key Life. 223, caramba, gastou bastante. Gastou bastante.
cancelar tudo. Como aqui já tá muito upado, então vai gastar duas essências, né? Não vai ter jeito. Nenhuma dessas aqui vai gastar menos. Bom, o mindinho aqui é o que tá com menos, ó. Ainda tem duas etiquetas, vamos ver quantas vai gastar pra fazer. É, tá gastando uma aqui, aparentemente, deixa eu ver. Vamos tentar botar uma Ignis aqui. Start, vamos lá. Cruzei os dedos aí pra ver. Uma etiqueta laranja, toma. Não, não veio. Ok, perdi o remote. Aí vamos tentar Illusion agora. Tá pedindo uma, então mete bronca. Vamos lá. Nada. E... nada. E... um amigo imortal está visitando. Tá, bora filho, cadê você? Foi comer. É, nada também. É, mano, é embaçado. E agora Nimbus. Mas também se vier uma só, já é arrebento, tá? Será? Não, não dei sorte. Veio o Psycho Bonnie vezes 6. Infelizmente. Tem mais alguma boa? Opa, mais uma chance. É, dei de novo. Putz, devia ter pego o Sharpened Bone ali, né? Acabou. Nimbus também não deu bom. Aí eu tenho o Immortal. Bom, daqui pra frente são essências, entre aspas, normais, né? Tem a Innate Metal. Acho que não vale a pena. É, vamos voltar aí pra Intrinsic Life pra continuar aumentando o ataque. Lunar não adianta eu querer colocar. É, pode voltar. Ué, essa aqui tava gastando um só mesmo. Ela, não sei por quê, mas ela tava em um só. Mas as outras já tá gastando dois. Né? Cada remote gasta dois dessas. Inclusive, eu tenho que ficar de olho porque eu preciso comer mais coisas para mais medicina, né? Para pegar mais disso aí. Bom, é isso. Jana voltou. Eles não tinham que colocar os negócios aqui? Não tá marcado para colocar? Já tinha mais uma Lotus aqui ou não coloquei? Ah, não. Essa aqui é Prism Lotus. Disfarce. Olha aqui onde morreu aqui o bicho aqui, ó, do Pedro. Tem que fazer mais um para ele reanimar de novo. Pronto, faz aí de qualquer coisa. Não, pô, é de água mesmo. Só não foram lá colocar. Aqui, esperado aqui. 295. Pronto, a sala tá com Feng Shui. Ok. Dá pra melhorar um pouco. Mas assim já tá bom. Pra mim já é o suficiente já. Ó, vamos ver quanto a Jana tá absorvendo aqui, ó. Tá absorvendo 19,4. O Eric tá absorvendo 4,2. E o Pedro tá absorvendo 16. Mas o Pedro tem 4K de. O Eric tá meio bichado, o que aconteceu? Tá. O resfriado. Vagabundo mesmo. Bom, é isso. Dia 71. Ah, faltou um detalhe aqui. Eu coloquei pra remoldar aqui. Mas eu quero ainda fazer uns remolds nas pernas. Pra ajudar na defesa. Por enquanto só tem 24K. Pelo menos uns 50K em cada perna. Vou colocar aqui. Bom, Intrinsic Life, né? Pra aumentar rápido, é a melhor. Já tá em 95% a chance de defesa da perna, então. E a outra perna também, que tá 95% também a chance. A perna, ela já tem. Ela já é base. A base dela já dá mais 40% de chance de defesa, tá? Só a base dela. Assim como a mão já dá mais 40% de chance de acerto, se eu não me engano. Tá? Mas essa aí já é base já. Já tá nível 4 já tá no máximo. Né? As pernas, agora é só ganhar mais um pouco de força. 50K em cada perna, pra mim já tá bom. Mais um Psycho? Nem precisa, né? Nem precisa que já tá no máximo. Pode pegar os 10 remold aqui pra aumentar o ataque. Beleza. É isso. Finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio, eu volto no próximo episódio lá pro dia 75. Eu não sei. Eu tava pensando em fazer uma coisa aqui nessa série aqui. Mas eu não sei se vai valer a pena. Eu queria matar o dragão no dia 80, junto com as bestas. Seria legal. Aí, cara, me esqueci de colocar os negócios ali. Pera aí. Aqui, pô. Pronto, beleza. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Diz aí o que vocês acham, se eu tenho que matar o dragão no dia 80. Valeu. Falou.